Olá, meu nome é Jack Santos e nesse vídeo eu vou explicar como cancelar uma venda no Enjoei. Se era exatamente essa informação que você estava procurando, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Então, aqui na página inicial do Enjoei, você vem nesse ícone aqui de interrogação, que vai te levar à central de ajuda. Em seguida, você desce a janela e clica em Fale com a gente. Depois, você clica em Vendas. Em seguida, em Minhas Vendas, e agora vai aparecer uma lista com os produtos que você vendeu. Você seleciona aquela venda que você deseja cancelar. Em seguida, é questionado o motivo do contato e pede para você selecionar uma opção. Problemas com o QR Code ou etiqueta de envio, problemas com o rastreio da entrega, informar que a entrega foi feita em mãos e cancelar a venda. Então, eu vou selecionar essa opção. Aparece outro campo, detalhe do motivo, e pede para você selecionar uma opção também. Produto não está mais em condições de venda, não tenho mais o produto, não concordo com as taxas e comissões, não consigo enviar o produto e outros. E aí você seleciona o motivo. Em seguida aparece o aviso de que sua venda será cancelada imediatamente. Ao confirmar, sua venda será cancelada imediatamente e a pessoa que comprou será reembolsada, ok? Se você concorda, você clica em confirmar cancelamento da venda. Pronto? Já apareceu aqui a confirmação, a sua venda foi cancelada e o anúncio ficará no site com o status de vendido. Confira se você tem na sua lojinha outros anúncios do mesmo produto, se tiver, inativos para que uma nova venda não seja feita. Então, espero que essa informação tenha sido útil para você. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Até a próxima!